Reta 1.6, o barulho é normal no motor. Agora está normal, a mangueira do ar-condicionado está ligada, porém o ar está desligado, o ar-condicionado. Aqui os manômetros, o ar desligado. Agora bora ver se eu consigo fazer ele fazer o barulho. Olha o barulho. O ar está desligado. Aí olha como é que o ponteiro fica. Você bota a mão aqui, você sente pulsando aqui a mangueira. Agora vou ligar o ar. O barulho parou. Desligar o ar. Agora vou ligar o ar de novo e vou mostrar as pressões. E esse carro também parou de gelar o ar-condicionado. Parou de gelar e o barulho começou no motor. Olha, o ar ligado e não dá pressão.